Foca. Eu só entendi foca. Foca. Ah, entendi. Foca. Ah, tá. Você é o único policial que trabalhava nessa cidade antes de entrar essa nova corporação, né? Tudo bem, senhora. Bem observado. E ainda assim você O não único é o trabalhando. delegado. Eu acho que o governo não gosta muito de você, não, moça. Você é de recruta ainda, Fokker? Tô soldado, Sabrina. O Ah, sou. Fokker, eu